Fala galera, começando mais um vídeo do nosso ranking de moto preparadas. E hoje a gente tem aqui uma SM-RR 2014, o dono não quer vir, não quer aparecer, mas eu vou falar um pouco do que tem de preparação essa moto. Essa aqui é uma moto um pouquinho mais antiga, uma 2014, mas tem muito investimento nela. Essa moto aqui já tem o motor aberto, já tem o cabeçote feito, a moto tem eletrônica feita, a moto tem rodas mais leves, tem relação de alumínio, tem muita preparação envolvida nessa moto. A eletrônica dela é toda modificada, então é uma moto que tem potencial para assumir o nosso lugar mais alto, o nosso ranking de dinamômetro. A moto tem um escapamento Akrapovic Full Titânio. Então vamos pôr na máquina, vamos pôr no dyno e ver o que ela mostra aqui de potência, torque, velocidade, ver se ela é páreo para as SM-RR 2020, que até agora estão liderando o nosso ranking aí. Bora pro dyno. Galera, motoca passada no dyno. Essa moto ela deu, só lembrando que essa moto é uma moto 2014, é uma moto modelo antigo, comparada com a 2020, essa moto deu 189 cavalos na roda, 11.09 kgfm de torque, mas é uma moto muito longa, é uma moto que gira muito, deu 336 km por hora, beliscou a potência e o torque da SM-RR 2020, então preparação que está de ótima qualidade. A moto tem bastante investimento? Sim, a moto tem bastante investimento. Vai se ver a moto 2014 que anda com uma moto 2020. Então, essa moto hoje está no terceiro lugar do nosso ranking de motos preparadas. E se você tem uma moto preparada e quer trazer aqui e acha que anda mais do que essas que já passaram, me chama no Instagram, murilogomes.87. Nós vamos trazer a sua moto aqui para enfrentar o rolo do dinamômetro, do punch e ver quanto ela tem de potência, torque e velocidade. Valeu e até o próximo vídeo.